Dinheiro parado na conta desde maio. 9 de maio. As bancadas do PT e do PCdoB propõem a Leite a criação do Fundo de Reconstrução do Rio Grande do Sul, o FUNRIGS, para centralizar os recursos destinados a recuperar os estragos, auxiliar as famílias atingidas pelas enchentes e dar transparência às medidas do governo do estado. 17 de maio. O presidente Lula sanciona a Lei Complementar 206, que suspende por 3 anos o pagamento da dívida com a União. 21 de maio. A Assembleia aprova a lei de criação do FUNRIGS a partir da proposta do PT e do PCdoB. 27 de junho. A suspensão do pagamento da dívida com a União faz com que nosso Estado deixe de pagar 11 bilhões em 3 anos, valores que passam a integrar o Fundo de Reconstrução. No entanto, o FUNRIGS segue sem ser instalado por Leite. 2 de agosto. 2 meses depois de aprovado pelo Parlamento Gaúcho, Leite ainda não instalou o FUNRIGS e foi cobrado pelas bancadas do PT e PCdoB. Recursos de 14 fontes de receita passam pelo fundo, incluindo os auxílios federais como as parcelas da dívida, doações privadas, o PIX, emendas parlamentares e doações internacionais. 8 de agosto. Enquanto Lula estabelece um clima de cooperação, priorizando o atendimento às vítimas das enchentes, Leite prefere atacar o governo federal, politizando a reconstrução para agradar sua base partidária. 13 de agosto. Mesmo com quase 900 milhões parados nos cofres públicos gaúchos, Leite ainda não instalou o Fundo de Reconstrução. Dinheiro parado na conta desde maio.